Oi, eu sou a Fernanda, mãe da Manu e da Lorena. No vídeo de hoje, eu vou mostrar pra vocês todos os preparativos da festa rosa que vai acontecer aqui amanhã. Sim, estou organizando pra elas uma festa rosa, onde vão vir só meninas. Nesse momento, elas não estão em casa, elas não sabem nada do que eu vou fazer e nem do que eu vou comprar. Só quem vai saber são vocês e eu vou levar vocês junto comigo pra fazer essas comprinhas pra festa. Mas antes, eu vou mostrar pra vocês o espaço onde nós vamos fazer essa festa. Então agora eu vou sair, vou levar vocês junto comigo pra comprar algumas coisas pra poder decorar essa festa. E aí, tudo de rosa que eu for achando, eu vou comprando. Vou comprar os balões rosa pra encher a piscina. Eu acho que vai ficar bem legal. Então vem comigo, aproveita já. Deixa o seu like e se inscreve no canal. Achei esses potinhos aqui rosa, que eu acho que eu vou comprar esses potinhos aqui rosa com branco pra poder colocar comidinhas e doce dentro. O que vocês acham? Eu achei bem legal. Eu também achei uma outra coisa, que são umas taças. Porque tem que ter taça, né, gente? Tem que ter taça. É claro. Taça rosa. Vocês acham que vai ficar melhor? Taça é rosa pink ou rosa claro? Ou mistura as duas? Eu tô na dúvida. Ou tipo neon. Ai, meu Deus, me ajuda, gente. Gente, eu achei esses canudos aqui que eu achei lindo, olha. Ele é prateado com estrelas. E aí eu boto naquela taça rosa. Eu acho que vai ficar bem bonito, não vai? Acho que eu vou levar. Vou levar. E pro... esse canudo aqui pra festa da noite. E esse daqui, acho que combina pra festa do dia. Vou levar também. Eu achei bambolê. Só que tem um amarradinho com eles todos coloridos. Eu não quero colorido, eu quero rosa. Sim. Será que a moça vende pra mim só rosa? Eu vou lá dentro ver, gente. Vou descobrir se ela vende só rosa. Olha quem eu trouxe pra nossa festa, Marra. As meninas nem sabem. É rosa. Não é festa rosa? Ele é todo rosa. Vou até tirar essa blusa dele. Pode levar lá. É, tá bom. Vou mostrar pra vocês os preparativos da festa que minha mãe comprou hoje. E nem a gente sabe, gente, o que, que tem aqui dentro. A gente vai descobrir de um jogo com vocês. Vocês vão abrir todas essas sacolas e mostrar o que eu comprei? Então tá, pode começar. Qual sacola vocês vão ver primeiro? Essa aqui. Essa. Então essa aqui. Tá. Vamos começar. Que é isso? Taças rosas pra combinar com o tema da festa. Não é festa rosa só pras meninas? É, ué. Várias taças. Quantas taças tem aí? Vê aí. Uma, duas. Calma, gente. Três. Já pode ir tirando da embalagem. Seis. E 5, 6, garota. Ih, Manuela sabe contar, não. Já vai tirando da embalagem. Vai cair no chão, vai quebrar, hein? Manuela, pega atenção. Tô fazendo gente, ela é muito atrapalhada. Manuela, faz, abre o negócio. Eu direito. Tô fazendo um direito. Não tá fazendo direito. Vamos contar quantas taças tem. Quantas tem? Tira esse saco daqui pra eu poder ver melhor. Bota as taças dentro desse negócio rosa aqui. Não, pode ser aí mesmo. Vai, quantas deram? Uma, duas, três, quatro, cinco, não. Seis. É melhor fazer assim, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Significa uma, 12, 2, 3, 4, 5. Calma, gente. Uma, meu dois, Deus. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 12 taças. Isso significa o quê? Não sei. 12 crianças. Tem menino? Não. Não. 12 meninas? Sim. Todas na minha cabeça? Sim. 2 dias? Sim. Cancela a festa. Não, cancela a festa. Tá bom, vamos continuar abrindo. Vamos ver o que tem dentro desse saco. Ah, tem muita coisa aí, nem eu lembro. Ó, copo. Copo descartável rosa. Mais o quê? Confete rosa. Confete rosa? Pra que será confete? Marmanato rosa. Gente. Pãozinho colorido. Rosa. Pra jogar nos outros. Pra jogar nos outros? Ela. Pra deixar a piscina rosa, será? Será? Pra deixar a banheira rosa, será? Será? Pra deixar a cara da amiga rosa, será? Não, nada a ver, irmão. Será? Não sei, o que mais tem aí? Prato rosa. Prato rosa. Ó. Garfo rosa. Garfo branco normal. Garfo branco, porque garfo esse rosa. Grande não tinha rosa, só tinha branco. Ah, bom. E faca branca normal. E mais faca branca. E agora vamos ver o que tem na próxima sacola. Tem mais uma sacolinha aqui, gente. Tem uma pequenininha? Então abre essa pequenininha aí. Aqui. Ó, confete colorido. Confete rosa. Ah. E post-it. Post-it? Mas por que post-it? Por que será? Eu tive uma ideia, depois eu conto pra vocês. Bora pro outro saco. Último saco, o que será que vai ter aqui dentro? Esse aqui, a gente tá bem gigante, tá bem big. Será que vai ter muita coisa?
Não sei, abre e vê o que tem aí. Vamos ver. Bora que nem eu lembro mais, todo mundo tá curioso. Pode, gente. Tá, já são dois sacos, um dentro do outro, né? Ok, vai. Mas pega um saco mais dela. Um saco aqui dentro. Esse saco teve vários filhotes. Tá bom, gente, ó. Canudo de estrela. Canudo de estrela. Abre um canudo desse e bota nessa taça rosa. Eu acho que vai ficar bonito. É pra isso que eu comprei. Não sei se vai ficar bonito. Testa aí. Gente. Vai. Ai, eu gostei. Olha como é que ficou. O que vocês acharam? Tem isso aqui que eu não sei o nome. É, isso aí é porque eu encomendei um negócio pra botar em cima. Mas o quê? Mais um negócio desse grandão. Ah, mas bota tigela, ele embaixo, senão vai cair. Tigela. Tigela transparente e tigela rosa. Mais o quê? Pratos rosas. Prato rosa, mais canudinho prato rosa. Corante rosa. Mais pote rosa, gente. Mais funcionela. Várias funcionela. Tem esse negócio aqui que eu não sei o que é isso. Ah, você vai descobrir já já quando você ver o que tem dentro dessa sacolinha aí. Cortina. Eu acho que você vai gostar do que tem dentro dessa sacolinha. E esse palito é pra você encostar na pedrinha e colar aí. E também tem uma cola aí, tem uma cola de cílios. Pra poder colar as pedrinhas. Tá bom, vai, continua. O que mais que tem aí? Tem várias cortinas rosas. Cortinas rosas. E... Ué. Tem corante rosa, cortina rosa. O que, que é isso? Spray de cabelo. Tinta de cabelo. Tinta de cabelo rosa. Rosa. Se a festa é rosa, todo mundo tem que ter cabelo rosa. Sim. Isso aí. Cabelo rosa, cabelo rosa, cabelo rosa. Acabou? Não. Tem mais sacola? Tem mais aqui, gente. No próximo vídeo a gente continua. Último saco, o que é que tem aí dentro? Ó, balão. Olha o tamanho desse balão. Abre um e mostra. Abre um. Tamanho 16. Abre um. Será que você consegue encher esse balão, Lorena? Testa o seu, Manu. Eu não sei encher balão, não. Não sabe encher balão? Isso é uma vergonha. Não tá sujo, ele vem com pozinho. Lorena tá enchendo. Se prepare pra vocês verem o tamanho que fica esse balão. Você não sabe encher balão? Não é aquele big balão de botar doce dentro, não. Mas esse aí é tamanho 16. Ah, bom. Eu nem imagino o tamanho que isso vai ficar. Mas eu já imagino o que eu vou fazer com ele. Olha isso, Manu. Como é que é isso? Ela vai encher 50 desse. Não vai estourar, não. Você vai encher 50 desses. Hã? Você. Hã? É pra festa. Vai, enche mais. Tá. Manuela até agora não conseguiu encher um balãozinho pequenininho. Isso é uma vergonha! Vira de lado, Lorena. Olha o tamanho da bola de Lorena. Parece uma big bola de chiclete rosa. Meu chicletinho, bem simples, bem pequenininho. Chega, já tá bom, já tá bom, já tá bom, Lorena. Já tá bom, só vou estourar na sua cara. Gente, olha o tamanho dessa bola. Enquanto a Manuela nem conseguiu encher a dela. Ok, próximo. O que mais que tem aí dentro? Acabou? Não tem mais nada aí dentro? Sim, gente, tem mais coisa dentro, claro, né? O que, que tem aí dentro? Mais balão. Eita! Mais balão normal rosa. E quem vai encher não vai ser eu, vai ser Manuela, porque, gente, ela precisa de um fôlego. Meu Deus, esse balão é muito grande, mãe! Esse é um big balão. Olha o tamanho desse balão. E vocês não têm ideia do que eu vou fazer com ele. Eu comprei dois pra vocês estourarem eles sentando em cima do big balão. Aham. Cadê? Acabou? Acabou. Acabou, gente. Balões foram. E aí? Essas foram as compras. Agora... Ah, faltou uma coisa. O que é esse negócio circular aqui? E o último, que parece ser o melhor de todos. Esse negócio aqui rosa, que eu não sei o nome, gente. Mas você sabe pra que serve, pelo menos? Pra rodar, né? E vocês sabem fazer isso? É claro, não. Não, não é assim. É na cintura. Na cintura? É, ué. Gente, na cintura? Vai, Lorena. Vai, vou tentar. Vou tentar, vai, gente. Um, dois, três e... Ó. Ai, caraca, que Lorena, você não consegue? Vou tentar mais uma vez, né? Segunda só mais aqui, uma ó. Vez. Vai. Dois, três e... Ai, não deu certo. Misericórdia. Tenta você agora, Manuela. Eu com certeza vou conseguir. Um... Dois, três e... Gente! Nossa, perfeita! Perfeita!
Perfeita. Vamos começar então os preparativos da festa? Sim! Gente, precisamos começar agora os preparativos, porque a gente tem que decorar esse espaço, encher as 150 bolas, 200? Porque amanhã a galera vai chegar cedo. Então bora começar. Vamos abrir as cortinas. Pra testar como é na janela, gente. É, gente, pra testar como fica lá no vidro. Espero que fique bem bonito, né? Que essa festa fique bem linda. Vai. Então. Ah, meu Deus, já tá estragando o negócio. Gente. Um de cada vez, Manuela, deixa aí. Vai desembolando, não pode embolar, querida. Não pode embolar, Lorena. Tem a posição. Minha posição. É só ir girando o negócio. Tá embolando. Não presta atenção, gente, não pode embolar. Fazer. Segure a parte que cola, segura. Manuela, olha, mas ela embolou tudo. Uma hora depois. Agora abre, cada uma segura numa ponta. Olha meu rabo de cavalo, galerinha. Isso não é um rabo de cavalo, não. Vamos lá. Abre pra ver o tamanho. Vai, segura aqui, garota. Cuidado porque isso rasga. É só esse tamanhozinho, desse tamanhozinho pequenininho? É. Ué. Parecia que era grandão. Onde vai colocar? Vai. Aqui, ó. Vamos ver se vai ficar bom. Não. E aí, vai precisar da ajuda do seu pai, hein? Levanta. Vou chamar ele. Não tá dando, não. Tá nos preparativos. Pai, é embaixo. Tio Marlon. Não é, aqui. É na parte branca, é, Marlon. É isso branca. Mesmo, na parte branca. Mas não lá em cima, não. Na pontinha aí. Tá com é aqui, Fernanda. Ó. É aqui? Pode ser mais pra baixo. Onde tá a fita? É onde tá a fita. A fita tá aqui. Então cola aí. Na parte branca. Bem bonitinho, hein? Bem menininha rosinha. Bem menininha rosinha. Cadê os outros? Tá lá dentro. Nós decidimos colocar os quatro nessa parte aqui, ó. Nessa parede aqui. E lá vai Marlo colando mais um pedaço ali da nossa cortina. Ó, eu acho que três vai dar aí, hein? Acho que vai até sobrar uma, hein? O que vocês acham? Acho que sobra uma. Acho que vai sobrar uma. Pra botar onde, eu não sei. Ai, se desse tempo de comprar mais pra botar ali na outra parede. Tá, pega mais uma lá. Mais uma. Como é que vocês acham que tá ficando, gente? O que vocês acharam? Nesse momento, são 23 horas. A festa é amanhã de manhã. Eles já encheram essa quantidade de bolas. Ainda tem mais um saco pra encher. E os dois estão ali, ó, vendo celular. Lorena, desse jeito, como é que a festa vai acontecer? Quando o pessoal chegar amanhã de manhã, tem que estar tudo pronto, ó. Eu quero essa sala aqui cheia de bolas. Até o teto. Eu não quero. Lorena, eu quero bolas até o teto. Vamos continuar. Vamos continuar. Preparativo da sobremesa da festa. O que vocês acham que é isso aqui, gente? Ele tá dessa cor, mas já vai mudar. Vai, coloca aí um pouquinho. Olha a cor que ele vai ficar. Que cor vocês imaginam que ele vai ficar? Tcharam, tcharam, tcharam. Acho que foi muito, hein? Melhor a gente tentar tirar um pouco. Ih, ferrou-se. E agora? Vamos tentar tirar um pouco. Vai ficar muito rosa. Olha a mão. Vai, mistura um pouco aqui, Lorena. Com a outra mão. Você tá tapando meu vídeo. Acho que tá ficando uva. Ih, tá roxo. Tá roxo, gente. Era pra ficar rosa. E agora? Depois eu mostro o resultado pra vocês. E também tem mousse de maracujá. Será que as amigas gostam de mousse de maracujá? Se não gostar, vai ter que comer mesmo sem gostar. Ou então não vai comer. Mas tá com a cara de bom, hein? Agora vamos ver se o outro ali vai ficar rosa. Os preparativos da festa já estão quase prontos. As cortinas já estão colocadas. As bolas já estão cheias. Falta colocar algumas na piscina. Encher algumas boias. As taças já estão prontas. E se você quer saber como vai ficar essa festa e quando as amigas chegarem, já deixa o like e se inscreve no canal. Beijo, até o próximo vídeo. No próximo vídeo a gente mostra então tudo? Tudo. As meninas chegando, a festa já pronta? Sim.